Então, pessoal, acabamos de falar com a Amanda, do setor de orçamentos, e descemos aqui na parte de gravação de tela. A Amanda manda para esse setor as imagens já gravadas naquele filme específico, tipo fotolito, e aqui o pessoal recebe para fazer a tela. Estou aqui com o Caco, inclusive o Caco. Caco, por favor. O Caco é o proprietário da Caco, Decalques e Porcelanas, que vai passar para a gente todo o processo de gravação da tela. Mas antes disso, eu quero saber do Caco como ele entrou nesse segmento de mercado. Caco, fale para a gente rapidamente o seu perfil empreendedor nesse setor. Muito bom dia, Maurício. Bom dia ao público do canal. Certo. Na verdade é assim, Maurício, eu tive uma longa experiência trabalhando nas empresas aqui da região. Certo. Trabalhei 20 e poucos anos na Schmidt. Uhum. Depois trabalhei mais um bom período também na Germer Porcelanas. Tá certo. E daí eu resolvi abrir a nossa empresa. Uhum. Porque eu tive um conhecimento nessa área. Bastante, né? Bastante, bastante até, né? Hein? E eu vi que o público cobrava muito, pedia muito esse tipo de trabalho, e aqui em Campo Largo, por ser a capital da louça, era um serviço pouco feito, né, pelo pessoal. Era uma brecha de mercado que podia explorar. E daí eu peguei e abri esse meu trabalho. Uhum. E hoje, graças a Deus, a gente é reconhecido no Brasil inteiro, né, porque muita gente... solicita, e a gente presta serviço para o Brasil inteiro, tanto como personalização de porcelana, como venda só de decalques também. Certo. E vidros, frascos de vidros também. Também, a gente personaliza vidros também. Eu fiz um pouco na parte de vidro, porque como eu sou do segmento cosmético, abri o canal Pack Talk, porque eu trabalhei muito tempo na área de embalagem, o pessoal me conhece, e quando eu falo frascos de vidro, vem na cabeça de muitos perfumaria. Sim. Sabe? E potes também de creme, sim, desde que seja de porcelana ou vidro, é uma proposta. E inclusive o Caco, ele pode fazer em pequenas demandas, como a Amanda falou, e ele também queima a peça aqui, ou seja, o cliente pode mandar arte para vocês. Sim. Vocês fazem a arte, aplicam e entregam para o cliente. Entregamos, sim. Olha aí, gente. Puxa vida, é muito legal, porque os empreendedores pequenos que estão iniciando, geralmente a quantidade é pequena e vocês podem atender, pelo que a Amanda me comentou, até 6 unidades. Sim. Não tem como não fazer, né, cara? Hoje em dia, aqui, né, principalmente no vidro, que a gente trabalha bastante, são taças, né? Uhum. Que o pessoal hoje em dia solicita muitas taças, e canecos de chopp também. Tá. Mas a gente já fez em frascos de vidros, para perfumes, em poucas quantidades, mas a gente já fez. Tá, que bom. Então, a gente presta serviço nesse ramo. Ah, legal. Porcelanas e vidros, né? Legal. E Caco, mostre pra gente, a partir do momento que a Amanda termina a arte e manda para você esse tipo de um fotolito, o que que acontece daqui para frente? O que que você faz? É assim, Maurício. Cada cor, como a Amanda explicou, é uma arte. É uma arte. Cada arte vai ter que ser gravado uma tela. Certo. Então eu vou gravar uma tela aqui para você ter noção. Ah, legal. Assim no momento, pra gente? Sim. Ah, ótimo. Só assim. Não é só simplesmente uma tela. Tá. Cada tela tem a sua especificação. Imagina. Tem uma tela 120, tem uma tela 100, tem uma tela 90. Explica pra gente o que é esse 100 ou 120. Gente, o que eu posso falar antes dele falar é que vai depender da tua arte a quantidade de fios por centímetro, que é isso que ele vai falar. Quando a gente fala uma tela 120, a gente fala que ela é 120 fios por centímetros quadrados. Ela é mais fechadinha. Então, a gente tem várias telas. Certo. Temos a tela 120, tá, que a gente trabalha com os traços médios. Tá. A gente tem uma tela 100, que a gente trabalha com os traços um pouco mais grosso. Okay. A gente tem a tela 165, 150, que a gente trabalha com os traços mais finos. Ah, então quanto maior a quantidade de fios por centímetro, mais fina mais ela é. Mais precisão e mais fina. Isso, você isso. Pode trazer arte que você vai estar utilizando a tela específica de acordo com a arte. Isso. Ah, isso também influencia no orçamento, tá, gente? Pode falar. Daí agora eu vou gravar então uma tela para vocês terem noção como que é. Como é o processo de gravação. Como que é o processo de gravação. Ah, então legal. Vamos ver, gente, como que é o processo de gravação. Para cada tela é uma cor, certo? Sim.
Quando a gente pega a tela para fazer a gravação, a gente tem que emulsionar a tela. Certo. Esse é um processo que a gente faz de passar a emulsão na tela. Ela tem que secar, ela vai descansar por um período ali. E eu já deixei uma tela preparada, então eu vou gravar essa aqui. Isso se assemelha muito a um processo fotográfico antigo de revelação. Sim, de foto. Revelação de foto. Legal, então pode ficar à vontade. Só um minutinho. Dá licença, gente, passar para cá. Só assim, pessoal, sabendo que uma tela de poliéster, ela tem uma, ela necessita de um pouco mais de luz. Tá. No caso, quando eu digo um pouco mais, é o triplo do que uma tela de nylon. Tá. A gente trabalha com os dois processos, com nylon e com poliéster. Tá certo. Então eu vou gravar uma de nylon que com 1 minuto e 15 segundos. Então me explica assim, você pôs o filme e em cima do filme você pôs a tela. Em cima você pôs uma espuma para ficar bem compactada. Para ela, né? Ela compactar, para ela ter uma boa gravação, né? Então a luz vai vir de baixo para cima. Onde está preto, a luz não passa. Essa emulsão, ela não resiste à água até ela ir para a luz. Certo. Quando ela vai na luz, ela queima a emulsão, ela resiste à água. Como a arte ela é escura, ela é preta, né? Não vai passar luz. Quando não passa luz, daí a gente adiciona água, ela vai ficar o desenho na tela. Então a região que é escura, que é preta, ela fica sensível à soltura. A soltura na água. Então é essa parte que vai passar tinta pela tela. Sim. E vai chegar no papel específico para fazer o decalque. Isso mesmo. Ah, legal. Então é assim, a luz queima a região onde não tem tinta, né? Onde não tem arte. A arte. E fica resistente e não sai na água. Não, daí não sai mais. Legal. Só a parte escura que vai sair. Legal, legal. Tá chegando já tá dando tempo. Olha aí, tudo cronometrado para não passar, né? Sim. Certo. Se quiser me acompanhar, vai Vamos ver lá. Aqui. Você passou uma água, certo? Se você for ver aqui, dá para perceber. Já está começando a gravação, né? Essa região aqui é que vai sair ou que vai ficar? Aonde está o desenho que ela vai sair. Ah, essa parte mais saliente. Sim. Ela sai, e porque a outra já ancorou aqui, e aqui secou. Ela queimou, ah, e legal. Aqui não vai sair. E aqui ela vai sair. Ah, já está saindo, gente, olha aí, só. E me fala uma coisa, essa tela é reaproveitável ou serve só para essa? Não. Depois que a gente usa, a gente reaproveita, a gente desgrava ela e reutiliza. Então isso é muito bom, importante. Só um minutinho que eu vou passar mais um... Legal. E assim você vai usando a tela até uma quantidade específica de uso, né? Sim. Desde que não rompa a tela, né? Desde que ela não rasgue, a gente vai utilizando. Tá certo. Então isso é muito importante. Já dá para perceber o cacô. Olha aí, gente. A parte que está em branco é que ficou vazada. Vazado que a gente vai, que aí que vai passa, imprimir. Porque a tinta é passada com o rodinho. Sim. E o rodinho imprime a tinta, ela passa pela tela e chega no papel. No papel. Ah, legal, gente. Aqui agora nós verificamos como é feito o processo de impressão da tela. Essa foi uma cor, para outra cor vai ser uma outra tela. E aqui existe um registro, né? Que eu vi um registrinho aqui, ó, gente. Não sei se vai dar para focar. Isso aqui é a guia que a gente trabalha. É, todas as cores elas são centradas uma em cima da outra para poder dar um encaixe na isso. No desenho. E esse guia ele ajusta todas as outras cores, porque no processo de impressão elas casam direitinho, não sobrepõe uma cor sobre a outra, não. Né? Por isso que o filme é separado, para ela não se sobrepor. Então o registro é extremamente importante, sem ele não daria para fazer. Não daria, né? Não daria encaixe. Legal. E agora é para onde nós vamos? Agora a gente vai ver o processo de impressão do decalque. Então, gente, nos acompanhe. Pec Talk, tudo sobre todas as embalagens.